tal a gente colocar os pingos nos is, dar uma observada de longe e entender o que que é um feminismo consciente, que trabalha pela luta dos nossos direitos, e o que que é um feminismo um pouco perdido, que briga contra o masculino, que briga com os homens, né? O nosso papo de hoje é esse, e antes de eu começar, deixa eu lembrar uma coisa para vocês, gente. Meu tripé que segura meu celular quebrou. E ó, o celular onde tá apoiado, ó, tá andando, ó, tá vendo? Ele vai cair, Jesus amado. Vamos ver se eu consigo resolver isso. Acho que agora vai. Deixa eu lembrar vocês que o Viva com Leveza, ó, nesse setembro amarelo, tá com 25% off. Você que tá com plástico, né? Tá com 25% off. Você vai lá no site da editora Gente e vai pesquisar Viva com Leveza. E na hora que você concluir a compra, você vai inserir o código Ginecologia Emocional tudo junto e vai dar 25% off pra você lá, tá? Também quero lembrar que ontem eu fiz uma enquete nos stories que ainda está lá e 60% das pessoas que responderam disseram que ainda não fizeram o cadastro para ter acesso livre a todas as aulas da Semana da Saúde Emocional. O que que é a Semana da Saúde Emocional? Ela vai de 27 de setembro até 1º de outubro e eu vou oferecer aulas gratuitas, exclusivas, onde eu vou falar sobre três temas. Relacionamentos. Como o seu relacionamento com pai e mãe, conjugais, de trabalho, sociais, explicam padrões de comportamento que criam irregularidades ginecológicas. Como que acontece essa somatização quando a gente investiga as relações? Na aula 2 eu vou falar sobre estilo de vida, que é praticamente a prevenção e o tratamento para doenças sem pílula, que é alimentação, qualidade de vida, sono, estresse, ansiedade. Como que é a sua maneira de se expressar? Como que você se vê no feminino? Como que é a sua rotina? E na última aula a gente vai falar sobre autoconhecimento. Que tipo de autoconhecimento, que existem tantas técnicas hoje, que vão ajudar a gente a ficar expert e entender como o nosso corpo fala com a gente. Essas aulas, gente, elas são gratuitas. A Semana da Saúde Emocional é um evento que eu faço desde 2018 online. É o nosso evento que mais traz mulheres interessadas. E esse ano eu decidi fazer duas vezes no ano. Eu agora vou fazer semestral. Porque realmente o que eu explico lá é uma coisa assim que tira o véu dos seus olhos. Pode parecer que a sua relação com a sua mãe não tem nada a ver com a sua endometriose, mas pode ter tudo a ver. Assim como você pode estar se questionando por que que você vive tantos ciclos de relacionamentos onde você dá mais do que recebe e você não sabe mais o que fazer. Tudo isso tem a ver com o sistema, princípios sistêmicos, que viram somatizações, e quanto mais a gente atrai relações que nos adoecem emocionalmente, isso tem a ver com o nosso feminino. Vai pegar onde? No ginecológico, né? Então, fica a dica para vocês. Tem que fazer um cadastro para poder ter acesso a essas aulas, que tá o link para você fazer o cadastro na descrição aqui do nosso perfil, tá? Agora, bora lá falar de feminismo consciente. Quando a gente fala de onde vêm as dores das mulheres, obviamente que sempre tem uma ligação com o masculino doente, masculino adoecido, né? Não tem como a gente não olhar isso. Mas nós precisamos lembrar que o machismo que a gente vive hoje é uma cultura. Toda cultura para ser transformada leva tempo, gente. E quando a gente está falando de uma cultura de milhares de anos, não são só séculos, são milhares de anos, a gente não quer dizer que a gente vai levar mais milhares de anos para mudar. Quanto mais conscientes nós estivermos a respeito de como isso funciona e das nossas atitudes, mais depressa a gente muda isso, né? Então, não é do dia para noite. E a gente também precisa entender que muitas mulheres que foram machucadas das maneiras assim mais horríveis pelo masculino
São mulheres que naturalmente vão ter mais trabalho para compreender que essa cultura toda faz com que muitos homens estejam repetindo também padrões de comportamento machistas inconscientemente. Como se isso fosse a natureza deles, a normalidade da sociedade. E isso é uma inconsciência. No geral, tá? No geral, os homens não percebem o que eles fazem. E eles acham que tá tudo certo. É normal a gente ficar puta e blasfemar e querer sumir com todos eles do planeta? Quando algo que nos machuca, ruim, nos acontece? Sim, é normal. Mas quando a gente entra no mesmo lugar desse machismo, que quer ferir o masculino, que quer se vingar do masculino, que quer pagar na mesma moeda, a gente não está fazendo justiça. A justiça consciente. A gente está fazendo uma justiça impulsiva da nossa natureza, até como um instinto de sobrevivência. É natural. É natural, eu vou falar pra vocês uma coisa horrorosa, mas é sempre a pior coisa que eu penso que pode acontecer na minha vida. Porque assim, se eu for estuprada hoje, não vai doer tanto em mim, na minha alma, quanto se pegarem a minha filha e estuprarem a minha filha. Então eu sempre penso no pior que o masculino poderia me fazer, pra eu saber como eu lidaria com isso. E eu sei que na hora em que as coisas acontecem, a gente nunca imagina como a gente vai lidar, né? Eu passei muitas situações horríveis na minha vida, que ninguém quer viver, em muitos âmbitos. E todas as vezes que essas situações horríveis aconteceram, eu sempre procurei respirar, dar um passo para trás da situação, com calma, e tentar olhar como alguém que tá fora do contexto, porque daí eu tinha mais clareza. Então, quando eu penso o pior que o masculino poderia me fazer, né? Eu sei que eu, Karime, já tenho um processo e uma maneira de olhar para isso que é muito provável que, ao invés de eu querer pegar uma arma e dar um tiro na cara de quem fizer isso com a minha filha, que é a primeira coisa, a primeira vontade que eu vou sentir, eu acho que é muito mais provável de eu pegar e fazer, buscar justiça e fazer todo um movimento muito grande mesmo, inclusive para mudar leis a respeito desses tipos de crimes. Porque eu acho que aí tem uma justiça com a minha filha, tem algo justo comigo e tem algo justo com outras mulheres que não precisam sofrer mais por isso. Só que a gente precisa ter muito discernimento, muita consciência para conseguir fazer isso. E eu não tô garantindo que eu consiga. Eu tô falando o que eu acho que eu faria. Porque ninguém é perfeito. Mas a gente tem que ter muito discernimento pra gente não ficar burra com os nossos impulsos, né? Então, assim, eu não sei se vocês já assistiram a minissérie, o documentário, né? Da Matsunaga. Esqueci o nome dela agora, o primeiro nome dela. A ex-mulher do Yoki, né? Porque agora ela é viúva. Que ela matou o marido e picou ele, enfim, um crime horrível, né? Quando, acho que é Elaine Matsunaga, Elaine ou Eliane, não me lembro. Antes do documentário sair, eu já imaginava o que, que aquela mulher não tinha passado de dores com aquele homem para uma mulher cometer um crime que a gente não vê uma mulher cometendo. Mas ela é um ser humano, né? A gente vê homens o tempo todo, feminicídio, né? Então, assim, a gente já viu casos de homens que mataram as mulheres, esquartejaram e deram fim. Mas a gente nunca tinha visto uma mulher fazer isso, né? Então, o que que leva uma mulher a entrar num lugar desse, que é uma coisa tão violenta, tão atroz, tão cruel e tão fria de se fazer? A dor. Antes da maldade, antes da má intenção, vem a dor. Essa mulher, ela estava sendo traída, se não me engano, pela segunda ou terceira vez, né? Ela
se sentia rejeitada, uma série de coisas. Se tudo que ela diz é verdade, a gente não sabe, a gente nunca vai saber. Mas o que eu quero, por que que eu trouxe essa história para ilustrar? O que eu quero mostrar com isso é que a gente não pode... a gente tem que viver esse lugar de dor, essa raiva, tudo. Mas a gente não pode entrar no lugar que o patriarcado vive. Porque daí a gente vai estar sendo igual ao patriarcado. Quando a gente entra numa luta contra o masculino e querendo fazer justiça com as nossas próprias mãos e criando movimentos feministas que querem mudar a cultura de uma maneira ríspida, dura, nós estamos sendo como os homens em desequilíbrio são. Porque não é a questão, não é só o homem estar em desequilíbrio. É a energia masculina estar em desequilíbrio. E nós todos temos energia feminina e masculina. Quando que a energia masculina está em desequilíbrio numa pessoa? Quando ela entra numa competitividade desenfreada, quando ela entra numa racionalidade nociva para todos os sistemas do corpo, para a saúde mental, quando ela entra numa agressão, quando ela entra numa disputa, quando ela entra numa luta física, corporal, quando entra numa concorrência de quem é melhor, quando o masculino tenta se promover, derrubando as qualidades de outras pessoas, o caso de muitos relacionamentos abusivos, né? Para tirar a força da mulher, o homem que está com essa energia em desequilíbrio, ele vai colocando a mulher num patamar onde ela acaba com os três as, com amor próprio, autoestima, autoconfiança e tudo mais. Então isso é uma energia em desequilíbrio, só que isso não quer dizer que só os homens vão ter, nós também podemos ter. E eu tô falando sobre esse tema, não é a primeira vez que eu falo, vira e mexe eu busco falar disso, porque eu vejo um movimento feminista fazendo exatamente o que o machismo faz. Mas como são mulheres, elas não conseguem, mulheres muito machucadas, elas ainda não estão aptas a perceber que elas estão fazendo a mesma coisa que o patriarcado faz. E quando a gente continua fazendo isso, a gente não está colocando uma lei do equilíbrio. A gente não está ajudando ninguém. A gente está promovendo mais guerra, que é da energia masculina em desequilíbrio. O que é um feminismo legítimo e consciente? É um feminismo pensado, né, com o melhor do racional, né, com a inteligência emocional, inclusive, que nós mulheres temos de monte, onde a gente vai começar a tomar medidas para mudar a cultura com amorosidade, com protocolos, com leis, com a justiça. E a gente precisa lembrar do mais importante. Para a gente conseguir tudo isso, a gente precisa da ajuda dos homens. E tem muitos que querem nos ajudar. A gente não pode pegar todos e enfiar no mesmo saco. Então, eu escuto muita amiga minha falando. Ah, os homens fazem isso mesmo. É lógico que eles vão fazer isso. Os homens são assim. E aí, eu vou falar a mesma coisa que eu falo aqui na ginecologia emocional para as mulheres que desenvolvem problemas ginecológicos. Eu digo assim, num grupo de mulheres que desenvolvem uma mesma irregularidade, as características comportamentais são muito parecidas. Quando a gente for ampliar isso agora para a ala masculina, num grupo imenso de homens que estão pelo mundo, existem sim características comportamentais em todos muito parecidas, mas nem todos são iguais. Cada ser é um ser único. E como eu falei aqui, né, o motivo que faz uma pessoa entrar na vingança, na dor, cometer um crime, vem primeiro a dor, depois a vingança. Então, mulheres que sentem muita raiva do masculino precisam curar essa dor. Porque senão não conseguem olhar dessa maneira que eu tô falando e não vão se ajudar e não vão ajudar todas nós. O movimento feminista que briga com os homens não tá ajudando a gente. Tá criando mais inimigos contra nós. A gente precisa ter esse olhar e lembrar disso. Que a nossa dor é legítima.
É o que eu falei no começo. Você chegou aqui agora, vai ficar o replay disponível para você. É o que eu falei no começo. Então, a nossa dor é legítima. Eu não tô tirando a legitimidade da sua dor ou da dor de qualquer outra mulher. Se eu pegar o mesmo caso da Matsunaga e considerar que tudo que ela relata é real, eu não sei se tudo que ela relata é real, gente, mas eu sempre tive comigo, desde que o crime aconteceu, que para uma mulher fazer isso, o cara devia ter sido muito filho da puta com ela. Então eu não tenho dúvida disso. Se é como ela contou, eu não sei, né? Mas quando a gente pega e lembra disso, essa mulher estava onde? Ela estava na dor. Ela ajudou alguém fazendo isso? Não. Ela perdeu a filha dela. Ela tinha razão? Ele merecia aquilo? Pode ser que sim. E talvez se eu soubesse da história toda, eu diria: esse homem merece. Mas não é isso que deve ser feito. Entre alguém merecer algo e o que precisa ser feito para que a pessoa realmente cumpra as penas das atitudes dela, e eu não estou falando só de cadeia, eu estou falando de tudo na vida. Porque a gente esquece que existe uma lei que é maior do que tudo, que é uma lei universal da causa e efeito, ação e reação. Aquilo aqui se faz, aqui se paga, eu posso dizer que aqui se faz, aqui se aprende o que não se deve fazer, né? Então a gente precisa lembrar disso, que toda dor é legítima. Mas quando a gente quer exterminar esse patriarcado, esse machismo, essa cultura, as coisas precisam ser feitas de uma maneira estrutural. E para isso a gente precisa respirar, viver a dor, buscar ajuda, mas usar a nossa inteligência, que isso é maior do que a da ala masculina. E não estou brincando, né? Como nós temos toda essa capacidade emotiva, né? A gente tem um oráculo no corpo, a gente tem alguns detalhes, por exemplo, a intuição feminina é uma coisa que os homens não vão ter. Eles vão ter um outro tipo de intuição, outro tipo de força, né? A nossa força, ela é emocional, a gente suporta muita coisa física que os homens não suportariam. Eles podem dar porrada um no outro, num ringue, e achar aquilo maravilhoso, mas bota um homem para fazer um parto normal. E eles nunca vão sentir a dor do parto normal, eles não suportariam e eles nunca vão viver essa redenção de um parto, de carregar um filho na barriga, né? Então, toda essa dádiva de sermos mulheres é o que provocou tanto medo, todas essas características, esse poder é o que provocou tanto, tanto medo em algum momento da história no patriarcado para eles se rebelarem dessa forma contra nós, né? O que que o Talibã ganha de não colocar as mulheres na escola? Muito. Porque mulheres com educação são mulheres muito inteligentes, são mulheres estrategistas, são mulheres que conseguem se unir e transformar coisas gigantescas. Então, o maior medo do Talibã é que as mulheres tenham o poder e homens se acham tão poderosos com armas, treinando meninos para matar. Que dominam tudo, jogam bombas, não tem medo de nada, mas tem medo das mulheres. Olha isso. E olha como que isso fala do nosso poder. Então vamos usar tudo isso a favor de um feminismo consciente, nosso favor, e a favor da justiça que precisa ser feita. Quando homens e mulheres se unem para que a justiça pelas mulheres seja feita, a gente chega mais rápido onde a gente precisa chegar. Quando a gente entende que o movimento feminista é um movimento que precisa ser estrutural, organizado, estratégico e que busca pelos nossos direitos, aí a gente vai estar nos aliando a movimentos que realmente têm propósitos que vão acontecer. Agora, esse propósito feminista de raiva dos homens, eu entendo essa dor, eu repito, mas ele não vai levar a outro lugar. Ele vai manter o machismo acontecendo. É isso que vai acontecer. Gente, a citocina de hoje foi essa. A gente tá no meio de um feriadão, né? Amanhã eu tô aqui de novo com mais uma dose pra gente. Amanhã a gente tem uma convidada, é a Cassi, se não estou enganada, a Cassi, que vai falar sobre vaporizações pro útero, tá? Então eu espero todas vocês. Ó, um beijo no coração, um bom feriado para quem tá aqui no Brasil, para quem não tá trabalhando, para quem tá trabalhando, bom trabalho, tipo eu. E amanhã a gente tá aqui. Beijo, beijo, beijo. Estamos juntas. Tchau, tchau.